E durante o encontro do Mercosul, a presidenta Dilma Rousseff falou sobre economia. Disse que o Brasil não passa por uma crise, a inflação está sob controle e as reservas brasileiras estão em 378 bilhões de dólares. A presidenta Dilma também falou sobre o ministro da Fazenda, Guido Mantega. Eu vou dizer para vocês o seguinte: eu acho, nós todos aqui, e eu em especial, sou a favor da liberdade de imprensa. Então não tenho nenhum senão a dizer sobre o direito de qualquer revista ou jornal falar o que quiser. Só quero me manifestar que, em hipótese alguma, o governo brasileiro, eleito pelo voto direto e secreto do povo brasileiro, vai ser influenciado por uma opinião de uma revista que não seja brasileira. E acho que não é correto também, pelo seguinte: não vi, diante dessa crise gravíssima pelo qual o mundo passa, com países tendo taxas de crescimento negativas, escândalos, queda de bancos, quebradeiras, eu nunca vi nenhum jornal propor a queda de um ministro. Nós estamos crescendo a 0,6 nesse trimestre. Iremos crescer mais no próximo trimestre. Então, a resposta é: de maneira alguma, eu levarei em consideração esta, diríamos, sugestão. Não vou levar. Muito obrigada.